Olá! Hoje começa uma série inédita de estudos chamada O Caminho. Durante os próximos programas estaremos andando juntos em busca da verdade. Você que está assistindo em sua casa, na sua igreja ou acompanhando a nossa programação pela internet, eu quero dizer que é um prazer ter a sua companhia. Eu espero que você sinta a presença de Deus aonde quer que você esteja. Deus tem coisas maravilhosas para falar para você hoje, para você que talvez não tenha tanta certeza se a Bíblia é de fato a palavra de Deus para você que pensa que a Bíblia não passa de mais um livro e afinal de contas, será que cada religião tem uma Bíblia ou será que a Bíblia é única? Será que a Bíblia serve como uma fonte histórica? Fernando Iglesias dá hoje o primeiro passo na busca de respostas a estas e outras perguntas. Quer saber a rota do caminho? Então, fique com a gente. Boa noite para você. Que bom que você chegou até aqui. Esse é o melhor lugar do mundo porque o melhor lugar do mundo é quando a gente está aí pertinho do Senhor Deus. E essa noite é só uma noite de início, para nós podemos louvar a Deus e aprender muito da palavra dEle. Quero convidar você, para nós nos unirmos essa noite, orando ao Senhor e falando com Ele, pedindo a presença dEle no nosso coração. Vamos fazer isso? Incline a sua cabeça. Deus amado, nós estamos tão felizes Senhor, de estar aqui nesse lugar onde a sua glória se manifesta. Aqui é a sua casa, Senhor. E nós, na sua casa, queremos receber a influência do seu Espírito maravilhoso. Que ele possa vir a nós, Senhor, como se cada um que está aqui fosse a única pessoa nesse auditório. E que nós possamos receber dele a luz que vem do céu. Faça do nosso coração a sua habitação e a sua morada, Senhor. Em nome de Jesus pedimos. Amém. Muito bem, é, eu tenho um prazer muito especial de estar aqui, e você que assiste a Novo Tempo tem me visto aí em alguns lugares pelo Brasil, não é? pregando e tal, mas aqui me dá um prazer especial, porque eu morei durante muito tempo aqui. Você que assiste a Novo Tempo sabe, eu falo de Jacareí de vez em quando, não é? e outro dia eu estava aqui pela igreja e veio uma pessoa, a visita e tal, alguém me apresentou e disse: Olha, ele te conhece da infância, e eu olhei e não me lembrei muito bem dele. E depois voltei para casa e fiquei pensando, puxa vida, eu tive muitos amigos aqui de infância e tal, muitos dos quais ainda nem, nem encontrei ou reencontrei, outros já reencontrei. Depois eu fiquei em casa pensando, mas quem é esse rapaz? E me lembrei de um incidente uma vez quando eu quase briguei com um menino na rua. Eu falei, será que era ele? É complicado também a gente fazer, não, é? uma programação assim na cidade da gente, onde a gente passou a infância. E onde a gente viveu quando era menino. Eu espero que eu não tenha brigado, brigado com nenhum de vocês, viu? Quando a gente era criança ou quando é, eu morei aqui em Jacareí e que nós tenhamos tido uma convivência boa. Quem sabe você também mora aqui há pouco tempo? Nós temos gente visitando de outro lugar também. Hoje nós temos um tema especial. Aliás, durante todas essas noites nós vamos estar é, destrinchando a Bíblia e falando sobre assuntos maravilhosos da palavra de Deus. O nosso primeiro assunto Todos eles estão ligados com o tema, não é? o caminho. O nosso primeiro é A Rota do Caminho. Você sabe que a Bíblia tem sido atacada nos últimos tempos, não é? Ou seja, na minha opinião, as editoras descobriram que vende mais revista quando eles colocam algumas capas ou alguns temas que falam mal do cristianismo ou que tentam colocar, quem sabe, aí em confrontação a Bíblia com a ciência. E eles vão dando essa impressão de que ciência e religião não tem nada a ver e que uma coisa eh, não convive com a outra. Não é? Essa daí saiu onde um jornalista fez uma experiência dizendo que era impossível, é, é impossível uma pessoa seguir aquilo que diz a Bíblia. Eu, eu estava conversando um dia desses agora, poucos poucos dias atrás, com um tio meu. E esse meu tio é muito especial, porque eu morei na casa dele quando eu estudei no seminário de teologia. E ele eu me lembra de, de muitas coisas gostosas. Primeiro quando ele sentou junto comigo e como um pai ele falou: você sabe o que você vai fazer agora? Porque ser pastor é uma coisa muito importante. Você tem uma responsabilidade diante das pessoas de ser aquilo que você faz e tal, o que você fala. E eu aprendi muita coisa do meu tio. Esse meu tio o passatempo predileto dele é estudar a Bíblia, e é incrível, porque quando ele está na casa dele, ele não tem nada para fazer. Você pode ir lá na sala de jantar dele, está com os livros esparramados, assim, tem cadernos e mais cadernos preenchidos, estudando, estudando a Bíblia. Por isso, ele é uma pessoa também que ensina muito bem a Bíblia para outras pessoas. E meu tio, esses dias, conversando com ele, diz assim. Olha, eu vou contar para você de uma vez que eu fui dar um estudo da Bíblia. Alguém me chamou e disse assim: Olha, tem uma pessoa que queria que você estudasse a Bíblia com ela. E eu fui, mas não me falaram como era a pessoa, nem o que ela pensava. E quando eu cheguei, sentei na sala, um apartamento bem bonito, amplo. E de repente, o dono da casa chegou, a pessoa com quem eu ia estudar a Bíblia, e disse assim: é, Ah, quer dizer que é o senhor, então, que veio aqui para tentar convencer um ateu de que a Bíblia é verdadeira? E aí que eu fui descobrir que tinham me mandado estudar a Bíblia com um ateu. E o homem começou a falar, eu não acredito em nada, não acredito em Bíblia, não acredito em nada nessa coisa. Esse negócio de Bíblia é papel, e papel aceita tudo, eu só acredito naquilo que eu vejo. E meu tio disse assim, olha, eu acho que o senhor não acredita só naquilo que o senhor vê. Eu acredito só que eu vejo sim. E o senhor acredita que o homem foi à lua? E o homem ficou meio sem graça, porque ele era inteligente, não é? É, eu não estava lá na lua, mas isso foi mostrado na televisão, e o senhor acha que a televisão, tudo que ela mostra é verdade? Por exemplo, super heróis, você não acha que a TV pode mostrar o homem chegando à lua e imitar aquilo e fazer você acreditar? É verdade, mas também foi noticiado nos jornais, e disse, ué, o senhor não falou que o papel aceita tudo? E o jornal é papel também, não é verdade? Mas eu vou fazer o seguinte, eu não quero... De maneira alguma contradizer o Senhor. O Senhor escolheu o ser ateu e Deus é o Deus da liberdade. Deus permite que o Senhor faça qualquer coisa. O Senhor pode não aceitar Deus se o Senhor não quiser. O Senhor pode falar mal de Deus. O Senhor pode fazer o que quiser. Deus dá liberdade para o Senhor. E eu não quero aqui entrar em choque com o Senhor, nem com a sua ideia, nem com aquilo que o Senhor pensa. Mas eu vou dizer o seguinte: eu vou embora. Estou indo embora. Não quero deixar o Senhor chateado nem chocado com a minha presença. O dia que o Senhor quiser aprender como desmascarar a Bíblia provar que a Bíblia é mentirosa, o senhor me chama e eu venho estudar com o senhor, como o senhor aprender para desmascarar a Bíblia, e ninguém mais falar essas coisas que eu estou falando para o senhor, o senhor vai desmascarar, vai provar que a Bíblia é mentirosa, até logo, tudo bom, e meu tio disse, eu fui embora, meu tio é um senhor, ele já está com mais de 70 anos, e ele disse assim, olha eu cheguei lá embaixo e tal, no prédio dele, quando eu estava saindo já, o um rapaz estava comigo, foi buscar o carro, e quando... Antes dele chegar, tocou o interfone e o porteiro diz assim, olha, ele, o, o senhor está chamando o senhor para voltar lá para cima, para o apartamento dele agora. E aí ele falou, então tá bom, pode dizer que eu já volto. Esperou o rapaz, chegou e disse, pode voltar, não vamos voltar lá para cima, devolve o carro. E aí pegou, voltou para o apartamento, os dois chegaram lá e o homem falou, eu fiquei interessado que esse negócio que o senhor falou, de, de como é que eu posso desmascarar a Bíblia. E meu tio apresentou para ele esse texto aí, por isso que eu coloquei esse texto, e o texto diz assim, Babilônia, a joia dos reinos, glória e orgulho dos caldeus, será como Sodoma e Gomorra. Só vou fazer uma pausa. Esse texto foi escrito 600 anos antes de Cristo, mais ou menos, pouquinho mais, pouquinho menos. 600 anos antes de Cristo nascer. Nessa época, Babilônia era um império mundial. Nabucodonosor com Babilônia dominava o mundo inteiro através do seu reino forte. Babilônia era uma cidade mais poderosa do que Nova York para época. Babilônia, a joia dos, dos reinos, glória e orgulho dos caldeus, será como Sodoma e Gomorra quando Deus as transtornou. Nunca jamais será habitada, ninguém morará nela, e ger, de geração em geração. O Arábio não armará ali a sua tenda, nem tampouco os pastores farão ali deitar os seus rebanhos. Essa é uma profecia bíblica de que depois que Babilônia fosse destruída, nunca mais ela seria reconstruída e ninguém nunca mais iria morar em Babilônia. E realmente, Babilônia fica mais ou menos, o, o lugar onde ela ficava, mais ou menos 100 quilômetros de Bagdá, lá no Iraque. E ela está toda em ruínas, ninguém nunca mais morou em Babilônia. Então, meu tio disse assim: se o senhor quer provar que a Bíblia realmente está errada, o senhor reúne um grupo de outros, como o senhor, que são ateus também, vocês vão lá e reconstruam Babilônia. E aí o senhor vai provar que a Bíblia está errada, porque a Bíblia diz que ela nunca jamais seria habitada. Mas o senhor precisa lembrar de um negócio. Saddam Hussein, ele disse que ia reconstruir Babilônia antes de ser enforcado, logicamente, e não deu certo. O senhor pode reconstruir Babilônia. A Bíblia é um livro maravilhoso. A Bíblia tem muito de ciência, e muito mais do que nós podemos imaginar. Eu quero fazer para vocês três declarações. Na minha, na minha, no meu modo de ver, na minha visão, radicais. A primeira delas é a seguinte, a evolução não pode ser comprovada cientificamente, e isso você pode perguntar a qualquer cientista, e por mais que você ame a teoria do evolucionismo, ela não, não é comprovada cientificamente, não pode ser reproduzida em laboratório, ela é bastante questionada. Então, não se comprova. Nós não podemos tratar a evolução como um fato científico, nós temos que respeitar a teoria da evolução, nós como alunos, né, como estudantes, precisamos é, acompanhar o que as pessoas pensam e o que o mundo está pensando, 40%, 45% de todos os cientistas do mundo, segundo uma pesquisa feita nos Estados Unidos há um ano, 45% dos cientistas, eles acreditam em Deus... E eles não são evolucionistas. Acontece que não é isso que a gente recebe da mídia, né? A mídia passa uma ideia para nós de que o evolucionismo comprova que o homem veio do macaco ou de uma grande explosão. Eu vou falar um pouquinho mais sobre isso outros dias. A segunda declaração é a seguinte: a Bíblia e a criação descritas no Gênesis têm muito mais de ciência do que você e eu podemos imaginar. A Bíblia contém tanto de ciência que, conforme nós vamos estudando a Bíblia e descobrindo as coisas maravilhosas que existem nela, nós vamos ficando assim boquiabertos. Como, por exemplo, esse texto que eu li de Isaías. Não é? Você pensou alguma vez que a Bíblia declarasse que nunca mais Babilônia seria reconstruída e que ninguém nunca mais iria morar lá? E a minha terceira declaração radical: a arqueologia tem ajudado muito a Bíblia. A ganhar novas evidências científicas, e eu vou dizer duas delas. Primeiro, ajuda a comprovar que a Bíblia é verdadeira, e a arqueologia também ajuda a comprovar que a Bíblia de hoje é a mesma de quando foi escrita, na época dos profetas. Você e eu conhecemos Jesus, sabemos que ele é um personagem histórico e por mais que alguém não acredite em Jesus e no que a Bíblia diz a respeito de Jesus e da sua pessoa, ninguém pode discordar de que existiu um homem aqui nessa terra chamado Jesus, que ele andou aqui e que ele ao andar pregou, fez milagres e que ele conseguiu construir a maior religião que existe no mundo e que ao morrer, ao... As pessoas diziam e apostavam na época que quando Jesus morresse, o cristianismo ou os seguidores iam acabar. Pelo contrário, depois da morte de Jesus, ele aumentou e conseguiu ganhar o mundo. Então, o que Jesus falava da Bíblia? Como ele considerava a Bíblia? Ele dizia: santifica-os na verdade. A tua palavra, que é a Bíblia, é a. Então, o que é a verdade? O que é a verdade? A Bíblia. A Bíblia é a verdade. E Jesus também declara. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Portanto, a verdade são a Bíblia, que é a palavra de Deus, e Jesus é a verdade, porque a Bíblia é todinha escrita, desde o Antigo Testamento até o Apocalipse, o último livro da Bíblia. Ela é toda escrita para falar a respeito de Jesus e do plano de salvação. Qual é a situação? de muitas pessoas que estudam a Bíblia, muita gente reclama e diz assim, pastor, eu, eu não estudo a Bíblia, sabe, porque a Bíblia, desculpa, mas é chato de ler a Bíblia, eu não consigo entender nada do que diz ali, sabe, eu abro assim e eu não entendo, algumas pessoas usam a Bíblia como um amuleto, né? põe um móvel bonito lá na casa, deixam a Bíblia aberta em cima do móvel, como se ela estivesse abençoando a casa, mas não leem nunca, e eu vou dizer uma coisa para você, a Bíblia nunca vai abençoar a sua casa, se você não abrir e não ler, porque ela é a palavra de Deus, como diz naquele texto anterior, a tua palavra é a. E Deus se comunica com você e comigo através da Bíblia. Muitas pessoas não conseguem ent entender a Bíblia simplesmente pelo seguinte: esse texto de Atos 8, de 30 a 31, está descrevendo um fato, um evento maravilhoso que aconteceu logo depois que Jesus viveu e morreu aqui nessa terra. Filipe, que era seguidor de Jesus, foi avisado por um anjo, de que ele deveria ir para a estrada que ficava entre Jerusalém e a cidade de Gaza, e ele foi, ele não sabia para que que era, mas Deus sussurrou no ouvido dele, disse, Felipe vai para lá, porque eu tenho uma missão especial para você, e ele foi, algumas vezes Deus sussurra assim com a gente, não sussurra? Fala a verdade, você já não ouviu Deus dizer assim, olha, faz tal coisa… Não é bem uma voz, você não fica ouvindo aquilo, alguém sussurrando, não acorda durante a noite e diz assim: peraí, eu não ouvi bem, esposa, foi você que falou, não é assim, mas é uma, é uma intuição, uma coisa dizendo para você: vai, faz, quem sabe até você tenha chegado aqui, alguém de você, alguns de vocês, chegado aqui a esse lugar, por um tipo de coisa assim. E aí uma intuição muito grande diz para você vai nesse lugar, faz isso. Você só viu uma propaganda na rua, recebeu um folheto, nós mandamos aqui também alguns balões, não é? Com convites dentro. Eu não sei se tem alguém aqui que que de repente viu um balão estourando, um papelzinho caindo, eu não sei, se o balão murchou e caiu, você achou o papelzinho dentro, mas tinha convites ali e um, e um oferecimento de um prêmio para você. Nós fizemos de tudo. Para que você pudesse atender o nosso convite aqui. Não é? Mas muitas pessoas não entendem a Bíblia, por quê? O Espírito de Deus sussurrou para Filipe, ele foi. E quando chegou lá na estrada, no caminho de Gaza, Felipe viu uma carruagem se aproximando. E aí o anjo do Senhor disse: O Espírito falou: Felipe, segue aquela carruagem. Bom, segue aquela carruagem. Hoje, quando você entra num táxi e diz, siga aquele carro, é fácil. Não é? Mas naquela época o Filipe estava a pé, coitado. E Deus disse: segue aquela carruagem. Ele saiu correndo atrás da carruagem. Ele devia estar devagar. Porque enquanto ele corria, ele dizia para o homem que estava dentro: ouviu o homem lendo o livro de Isaías? E aí ele disse assim: O senhor está entendendo o que o senhor está estudando? Ele respondeu: Pois como poderei entender se alguém não me ensinar? Ou seja, se você não consegue entender o que você lê na Bíblia, qual é o jeito de você entender? É alguém. Ajudando, explicando para você. Logicamente, as pessoas estudam e não entendem porque não tem quem explique, não é? Qual é a maneira correta de você estudar a Bíblia para poder entender? Bom, a Bíblia ela é um livro especial. E se ela é a palavra de Deus, e se Jesus diz que ela é a verdade, será que a verdade é importante para você e para mim, para a sua vida aqui nessa terra? É ou não é? A ela é muito importante. Você não entra num relacionamento com uma pessoa se ela não falar a verdade com você, não é? Como é que você vai, faz, vai ter um relacionamento com alguém? Vai se casar com alguém que é mentiroso e que nunca fala a verdade para você? Você nunca vai confiar nessa pessoa. E como é que você e eu podemos confiar em Deus se Ele não diz a verdade? Mas Ele diz a minha palavra é a verdade. E se você quer me conhecer, conheça a minha palavra. Por isso ela é importante. Qual é a maneira certa? E esse texto diz assim: pois é preceito sobre preceito, preceito sobre preceito, regra sobre regra, regra e mais regra, um pouco aqui e um pouco ali. A maneira certa de você estudar a Bíblia, como é que é? Eu quero que vocês me ajudem agora a preencher isso aqui: verdadeiro ou falso? Eu vou ler e você diz assim: verdadeiro ou diz falso, tá bom? Vamos lá. Primeiro, comparar os textos que tratam do mesmo assunto: verdadeiro ou falso? Acertaram? Buscar outras passagens que explicam o assunto. Verdadeiro. verdadeiro? É verdadeiro. Estudar sem pedir a orientação do Espírito Santo de Deus. Falso. Falso. Um pouco aqui, um pouco ali sobre o mesmo assunto. Verdadeiro. Exatamente, é isso. É fácil, não é? Você vê, nós lemos um texto da Bíblia, uma pequena explicação e você já vai acertando tudo. Quem foi que dirigiu os profetas para escrever a Bíblia? Quem foi? como é que acontecia a Bíblia, será que Deus dizia, Moisés escreve aí agora, no princípio criou Deus, e Moisés ia escrevendo, os céus e a terra, e será que era assim? Senhor, espera aí, está indo muito rápido, eu, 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 eu vou anotar aqui, não, não era assim, Deus colocava os profetas e dava para eles um sonho ou uma visão. E eles assistiam aquilo, inspirados por Deus. O profeta escrevia nas suas próprias palavras aquilo que ele tinha assistido. Por isso que quando você vai para o Novo Testamento e você encontra ali os evangelhos Mateus, Marcos, Lucas e João, todos eles contam a história de Jesus, mas cada um do seu jeito de contar a história. Se você pegar aqui, por exemplo, quatro pessoas e mandar com que elas escrevam uma cena que elas presenciam, você vai ver que cada uma conta do seu jeito, de acordo com a sua visão e com a sua experiência. Esses homens, inspirados por Deus, escreviam assim a palavra de Deus, a Bíblia, segundo aquilo que Deus indicava. Diz assim: porque a profecia nunca foi dada, foi produzida por vontade humana, mas os homens, da parte de Deus, falaram movidos pelo Espírito Santo, ou seja, Deus é quem dava a visão, Deus é quem indicava e essas pessoas escreviam aquilo que Deus queria. Será que é difícil de acreditar nisso, não é? Na verdade, nós podemos repetir isso aqui juntos, não é? Como é que a Bíblia foi dada? Homens santos, fala comigo, vamos lá. Homens santos falaram, movidos pelo Espírito Santo. Quanto do texto bíblico é inspirado por Deus? Sabe por que existe uma, uma pergunta assim? Algumas pessoas dizem assim: não, a Bíblia é muito boa, mas sabe, tem algumas partes delas que são boas, outras não. E como hoje tem, tem essa esse grande questão entre ciência e religião, e como hoje muitas pessoas pensam: se eu acredito no evolucionismo, o evolucionismo não fala em Adão e Eva? Já sei, é porque a Bíblia toda não é inspirada. Na verdade, tem parte aqui que é inspirada e tem coisa que é fábula. A gente aproveita dela o que é bom. Se fosse assim, seria confuso demais, não é verdade? Porque quem seria digno o suficiente para dizer essa parte é boa e aquela não? Fica com essa, mas não fica com aquela. Quanto da Bíblia será que é inspirada? O que, é que você acha? Qual é a sua opinião? Será que é isso? Vamos ver o que, é que a Bíblia diz. Segundo Timóteo 3:16 diz assim: toda a escritura é divinamente inspirada e proveitosa para ensinar. Para repreender, para corrigir e para instruir na justiça. Toda a Escritura, tudo. E isso inclui a história de Adão e Eva, sim. E do fruto proibido, que não era sexo, coisa nenhuma. Era mesmo uma árvore. E isso inclui a história do dilúvio. Aí você diz: Pastor, está difícil de eu acreditar nisso. Como que eu posso acreditar num negócio de Adão e Eva e, de, e do fruto proibido? Como é que eu posso acreditar nesse negócio de anjo, por exemplo? Se você não consegue acreditar, não tem problema. Não tem problema. Você só consegue acreditar em alguma coisa depois que você se aproxima daquilo. Eu vou dar um exemplo para você. Vamos supor que você está aqui em Jacareí, lá no centro, parado no ponto do ônibus, esperando o ônibus chegar. E de repente alguém chega desesperado, carregando uma mala 007, trancada, com cadeado. Essa pessoa é uma mulher. Ela está desesperada, o cabelo todo desarrumado, o vento está batendo ela com aquela pastinha segurando assim. E ela olha para o lado, olha para você e diz assim: Você por favor, segura essa pasta para mim, eu não posso te explicar nada, estou morrendo de pressa, daqui a pouco eu volto, pum, dá a pasta para você, você vai segurar a pasta ela sai correndo, você segura a pasta para ela? Segura ou não? Ah, eu também acho que não, eu não seguraria também, agora veja, se você não segura a pasta, é porque você não conhece a pessoa, eu sei lá se ela tem é, dinheiro naquela pasta roubado. eu sei lá se tem droga, cocaína, alguma coisa, não é verdade? Agora veja, a mesma cena, você está no ponto de ônibus esperando, de repente chega alguém desesperado com a mesma pasta, igualzinho o cabelo, de... é a sua mãe, cansadinha, coitadinha. E ela diz assim: segura, filha essa pasta aqui para mim, por favor, você vai segurar ou não vai? É porque você conhece ela, você vai ficar preocupado com ela, não é. Você vai dizer assim: meu Deus, o que está acontecendo com a minha mãe? mãe, mãe eu não posso explicar, meu filho, daqui a pouco eu volto, e sai correndo de novo você só consegue acreditar naquilo que você conhece, e se você não para, não tem tempo para estudar a Bíblia, conhecer o que Deus quer falar, como é que você pode ter fé em Deus? E esses dias nas férias eu conversava com um médico, e ele, ele tinha descoberto que, que estava muito doente, está muito doente, leucemia, e ele uma pessoa maravilhosa, né? um, um rapaz de 50 anos, ele com lágrimas nos olhos disse, pastor, eu, sabe, eu não vou à igreja nenhuma, eu não tenho religião, mas pastor, eu não consigo ter fé em Deus, eu digo, mas você conhece Deus? Você estuda a Bíblia? Conhece a palavra dele? Não, nunca estudei. Então você não vai ter fé nunca. Você só vai amar alguém que você conhece. Você começa a namorar alguém, tem que conviver com o namorado, tem que noivar para depois casar, tem que conhecer muito para acreditar, para confiar, para ter um relacionamento. E com Deus também é assim. E a Bíblia diz: toda a Escritura é inspirada, não dá para tirar nada, não dá para arrancar parte nenhuma. Não dá para inventar mais nada, só aquilo. Agora me ajudem lá, vamos lá de novo para o nosso verdadeiro ou falso. Atenção: somente o Antigo Testamento é inspirado por Deus. Verdadeiro ou falso? Falso, falso acertaram. De novo, somente o Novo Testamento. Falso. Tá muito fácil, eu vou mandar para a pergunta mais difícil aí. Toda a Bíblia foi inspirada por Deus. Verdadeiro ou falso? É. Verdadeiro. Muito bem. Você que está aí pode participar conosco também, não é? Aí dentro da sua igreja, dentro da, da, da sua casa, onde você tiver, dá para participar conosco. Que parte da Bíblia não foi escrita por profetas inspirados por Deus? E deu a Moisés, quando acabou de falar com ele, no Monte Sinai, as tábuas do testemunho, tábuas de pedra, escritas pelo dedo de, de Deus. Só tem uma partezinha da Bíblia que foi Deus que escreveu. Porque tem um ditado que diz assim, quando você quer que alguma coisa seja bem feita, você não manda fazer, você vai lá e, e faz, deu-se um plano específico para aquilo ali, então ele diz, não vou mandar ninguém escrever, não vou ditar, vou eu mesmo escrever, pegou as tábuas, escreveu ali com o dedo dele, e deu exatamente aquilo que ele queria. Qual a parte da Bíblia foi escrita por autores humanos então? Vamos falar? Os dez mandamentos, só ler lá, vamos lá, qual foi? Os dez mandamentos. Muito bem. Alguém está autorizado a mudar a Bíblia? Se alguém inventar uma Bíblia e quiser explicar para você a Bíblia, dizer, não, essa Bíblia não dá. Pera aí que eu vou pegar outra e vai lá e busca uma Bíblia especial. Alguém está tá autorizado a criar uma Bíblia especial? Não, porque tem coisa aí que já não tem mais, tem outras coisas que Deus falou depois e que foram acrescentadas. Não existe, a Bíblia é a mesma. Alguém está autorizado? Vamos ver, olha o que diz aí, porque eu o Senhor não mudo, é o que diz Malaquias 3,6, se Deus não muda a palavra dele, que é a Bíblia, não muda, a outra coisa, que é Apocalipse 22, 18 e 19, se alguém lhes fizer qualquer acréscimo, está falando da Bíblia, se alguém acrescentar alguma coisa, Deus lhe acrescentará os flagelos escritos no livro, está no Apocalipse, e fala de pragas e de flagelos, e se alguém tirar qualquer Palavra do livro desta profecia: Deus tirará a sua parte da árvore da vida ou da vida eterna. Ninguém pode mudar. Deus não deu autoridade a nenhum homem, a nenhuma pessoa, a nenhuma igreja, nenhuma instituição para mudar nada da Bíblia. Ninguém pode dizer: Eu tenho autoridade, nós temos autoridade para mudar a Bíblia. Deus não deu autoridade para ninguém. Ela não pode ser mudada. A outra pergunta, como são chamados os praticantes do que a Bíblia ensina? Você sabe o que, que diz aí? Aí diz assim: Ora, se sabeis essas coisas, bem-aventurados sois se praticardes. O que, que é bem-aventurado? Você sabe? Feliz. feliz. Se você conhece a Bíblia e se você toma tempo para estudar a Bíblia, você é feliz. Sabe, eu tenho aprendido uma coisa com Deus. Quando você tem muita coisa para fazer. Aí é mais difícil de ler a Bíblia, mas é assim, quando você não tem nada para fazer, é mais fácil, não é? É nada, é difícil, porque quem não faz nada, não faz nada, então vou dizer assim, quando você não tiver fazer nada para ler a Bíblia, quando você não tiver nada para fazer, leia a Bíblia, agora quando você tiver muita coisa para fazer, leia mais ainda, porque você vai precisar mais ainda da guia dela para o seu dia, eu tenho procurado fazer isso, Quanto mais coisa, mais em contato com Deus. bem a Ah, eu quero ler com vocês. Vamos lá. Eu gosto quando vocês falam em conjunto, quando cantam, assim fica bonito. Bem-aventurados se praticardes os ensinamentos da, da Bíblia. Deus tem uma bênção especial para cada um de nós quando nós fazemos isso aí. Muito bem. Será que a Bíblia hoje é igual a que foi escrita? O que, que você acha? Por exemplo, eu vou dar alguns textos para você conhecer. Isso aqui são pérolas preciosas. E você vai começar a conhecer alguma coisa sobre a Bíblia incrível, porque a Bíblia é um livro incrível. Olha só, por exemplo, nós nos preocupamos muito hoje com aquecimento global, com a ciência se multiplicando. Nós nos preocupamos com o planeta. Nós dizemos as reservas do planeta estão se acabando. Nós temos muita poluição. Olha o que diz esse texto? Na verdade, a Terra está contaminada por causa dos seus. A Terra está o quê? Contaminada por causa de quem? Dos seus moradores, foi escrito por Isaías, Isaías lembra quando ele viveu? 600 anos antes de Cristo, quando a terra não estava contaminada pelos seus moradores. Mas aqui está dizendo, porquanto transgridem as leis, violam os estatutos e quebram a aliança eterna. Logicamente, nós transgredimos todas as leis. Agora veja, violência. Você, te, você assiste violência aquilo? Tem violência? Onde você mora tem violência ou não? O que você acha? Tem violência. Olha o que diz a Bíblia. A cidade vazia está em ruínas. Os moradores trancam as portas de suas casas e não deixam ninguém entrar. Quem foi que escreveu isso aí de novo? Isaías, profeta inspirado por Deus. Num tempo onde era tudo tranquilo. E se você morou aqui em Jacareí há alguns anos, como eu morei, você vai dizer, ah, aqui já foi tranquilo. Não é verdade? E na sua cidade também, porque não é só aqui, em todo lugar é desse jeito. Vamos falar sobre redondeza da terra. E de novo, nós estamos aqui com o profeta Isaías. Não é? Você sabe que até pouco tempo atrás as pessoas achavam que a terra era quadrada, não é? ainda na nossa era. Isaías, que viveu 600 anos antes de Cristo, olha o que ele diz: Deus, Ele é o que está assentado sobre a redondeza da terra. Como é que alguém, 600 anos antes de Cristo, podia escrever que a, terra era, que a terra era redonda? E por que você acha que Cristóvão Colombo foi quem descobriu as Américas? Justamente porque Cristóvão Colombo era cristão e ele estudava a Bíblia, as Escrituras. Como eu disse, a arqueologia tem ajudado a mostrar verdades sobre a Bíblia. E eu quero que você preste atenção nisso aqui agora. Preste atenção. Porque no início de 1940, as cópias da Bíblia, manuscritos, os mais antigos que a gente tinha, elas datavam do ano 900 da nossa era. Até quando? 1940. Aí as pessoas diziam assim: a Bíblia não é verdadeira, não é a mesma, ela foi mudada. Imagina! Só que não tinha cópia mais antiga do que do ano 900 da nossa era. Mas em 1947, um pastor estava guardando as suas ovelhas. Ali na região de Cunham. E ele jogou uma pedrinha para achar uma ovelha debaixo quando ela entrou numa caverna e ele ouviu o barulho de cerâmica, a pedra batendo na cerâmica. E ali foram encontrados muitos vasos de argila com tabletes dentro, escritos, manuscritos. E aí foram tirados esses pergaminhos de lá de dentro daqueles vasos. Eles são conhecidos como os pergaminhos, os manuscritos do mar morto, porque aquela região do mar morto. E lá dentro eles encontraram uma cópia antiga do livro de Isaías, que era datada do ano 200 antes de Cristo. Portanto, da outra, que é o 900 da nossa era, para essa, que era 200 antes de Cristo, dava quanto tempo? 1.100 anos. Tudo escrito à mão. E os críticos diziam assim: a Bíblia não pode ser a mesma, porque tudo era escrito à mão. E quando você escreve à mão, você erra aqui e erra ali. Um acrescenta aqui, outro acrescenta ali. Logo eles correram. Para comparar as duas cópias. A cópia de 1.100 anos de diferença. E eles foram comparar com o escrito de Isaías. E o que você acha que estava lá? Você acha que estava igual? Ou você acha que tinha diferença? Veja o que disse o Dr. Frederick Kenyon, presidente da Escola Britânica de Arqueologia. O ano passado eu tive o prazer de estar na Inglaterra fazendo um, dez noites de palestra, como aqui. E eu. Descobri na Inglaterra um dos países mais ateus do mundo. Eu fui ao Museu Britânico. Eu estava visitando o museu e eu vi uma cena: uma mãe e um menininho. E a mãe estava ensinando exatamente como é que foi a linha evolutiva do homem. E o menino dizia: Ah, foi aqui que ele deixou de andar em quatro patas para ele poder andar em pé, não é, mamãe? Foi aí, meu filho e eu lembrei do que a Bíblia diz ensina a criança no caminho em que ela deve andar e até quando ela envelhecer nunca mais ela vai esquecer desse caminho e eu estava pensando essa mãe está ensinando para a criança que o homem andou de quatro se parecia com um macaco e que de repente num momento ele começou a andar em, dois, em duas patas e etc e tal quando a Bíblia diz que você e eu fomos criados à imagem de Deus parecidos com Deus mas passou isso é ciência isso é Evolucionismo não é ciência, lembra disso, não é comprovado cientificamente, mas então qual que é a outra compra, contrapartida? Como é que a gente pode? Amanhã eu vou falar um pouquinho mais sobre isso aí. Aí você tem que estar tá aqui. Agora vê o que, que ele diz. Presidente da Escola Britânica de Arqueologia, ele diz: os doutos modernos são agora aqueles que reconhecem a autenticidade e a autoridade da literatura cristã. Na Bíblia, olha só, ou seja, realmente não tinha diferença entre os, os textos comparados de mil e cem anos, e ele continua dizendo: e a crítica que no passado é, reivindicava ser avançada é que agora está atrasada e fora de e fora de época. Essa é a declaração dele, ou seja, quando você ouve falar de Bíblia, você pensa numa coisa de crente, numa coisa estranha, um livro antiquado. Mas você não sabia de todas essas declarações maravilhosas que a Bíblia faz? E Deus tem muito mais para revelar você quando você é, estuda a Bíblia e se dedica disso, a isso. Como saber quem diz a verdade sobre a Bíblia, se existem tantas religiões? A, a palavra de Deus diz: a lei e ao testemunho. Se não falarem dessa maneira. Jamais verão a alva, ou seja, quem vai falar da Bíblia para você, tem que falar o que está de acordo com o testemunho da Bíblia, igualzinho o que está lá, e o que está com a lei, que é a palavra de Deus, aliás, antigamente, os livros da Bíblia, os cinco primeiros eram conhecidos como a lei, por isso que diz aí, foi escrito por Isaías também, não é? Mas a indicação é que a pessoa tem que falar exatamente o que diz a Bíblia, eu quero contar uma história pequena para você, ela está em Lucas 24... De 13 a 27. Nós emprestamos umas Bíblias para vocês. Se você quiser abrir a sua Bíblia, talvez tenha alguém do seu lado aí para ajudar você a procurar esse texto e encontrar direitinho o que diz aí. É uma história muito bonita. Ela aconteceu na época de Jesus aqui. A época em que nasceu Jesus aqui foi uma época bastante conturbada, porque Roma dominava o mundo nessa época. E Roma era um império mundial muito duro, era um império de ferro. Roma dominava o mundo inteiro e tinha ali um governador dentro, no meio do povo de Israel. Nessa época, Herodes era o rei. O povo de Israel era muito massacrado, o povo de Israel era muito judiado. Aquele povo sofria demais na mão dos romanos, como todo em todo o mundo. Eles tinham é, pesados impostos. E as pessoas sofriam demais para pagar aqueles impostos. Eles não podiam nem tomar as suas próprias decisões políticas. Eles tinham problemas sérios com Roma. Os judeus, estudando a Bíblia, eles sabiam que estava bem próximo de nascer o Messias aqui nessa terra. E o Messias era o prometido Salvador para o mundo. Só que os judeus, eles faziam uma imagem do Messias, que era o Messias segundo a imagem deles. Sabe como é que é isso? Eles não tinham a imagem do Messias como a Bíblia descrevia. Eles tinham a, a imagem do Messias como eles queriam que ele fosse. Sabe como é que é? Assim. Eles pensavam num Messias que fosse um soldado forte, poderoso, bravo, como Israel teve no passado Sansão, Davi, e que como Davi fez, esse soldado bravo, forte, se tornaria um general, e libertaria Israel, acabando com o império romano mundial, e que Israel fosse se tornar agora o império mundial depois, porque Deus prometia a libertação para Israel, eles adaptavam exatamente o Messias, aquilo que eles queriam, e às necessidades deles, e nós fazemos a mesma coisa com Deus, não é verdade? Nós imaginamos um Deus igual, nós queremos... Como que é o meu Deus? Ah, meu Deus, ele é parecido com o gênio da lâmpada de Aladim. E ele é assim: quando eu faço um pedido para ele, ele diz assim: um só é pouco, manda três logo. Vamos lá, vou responder três pedidos para você. Nós fazemos um Deus assim: o Deus de verdade, ele atende todos os meus pedidos de oração, e ele não deixa ninguém da minha família ficar doente. E se fosse assim, ninguém nunca morreria, pelo menos os fiéis. Porque quando ficasse doente era só orar e Deus curava e a pessoa continuava vivendo. E a gente ia ter gente velhíssima de 500 anos de idade. Nós fazemos uma imagem de Deus assim: o meu Deus é aquele que me dá dinheiro e que me dá é, é, posses, me dá casa, me dá carro. O meu Deus é aquele que me faz empresário. É esse o Deus, a imagem de Deus que nós fazemos. Outros fazem assim: o meu Deus é um Deus bonzinho. Ele me deixa fazer o que eu quero. Ah, Ele ele me dá liberdade total para eu fazer o que eu quero da minha vida, quando eu quero. Meu Deus, Ele não quer nem que eu vá à igreja. Para que, que eu vou à igreja? Eu não tenho dom nem talento para essas coisas. Isso é para quem gosta de ir à igreja. Eu não sou assim. Cada um faz um Deus à sua imagem, assim como eles esperavam o Messias. Mas eles construíram aquela imagem do Messias, e sabe quando um povo está aí sendo massacrado, e de repente. Chega Jesus, Jesus não era nada do que eles tinham imaginado, nada, nada, e é terrível quando você faz a imagem de uma coisa, você espera, eles esperavam a libertação, eu me lembrei agora de uma época, quando eu tirei uma fotografia para um, um disco, e era um quarteto, não é? nós éramos em quatro, e na hora de tirar a foto, eu tava muito baixinho, que os outros eram muito altos, e disseram assim, ó, senta aí nesse, nesse portão, e eu sentei no portão assim, e ficamos todos da mesma altura, e depois de um tempo a gente estava em São Paulo, e algumas pessoas pedindo para assinar no disco, para dar um autógrafo. Não é? E aí a mulher falou, agora só falta esse aqui, mostrando no disco. eu ouvindo, ela conversando com o meu amigo atrás. E ele falou, mas ele já assinou aí? Não, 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 não assinou não. Eu não, não falei com ele ainda. Mas tá aqui a assinatura dele? Eu conheço, é meu amigo, eu conheço a assinatura dele. Não, não assinou. não, Onde é que ele está então? Meu amigo olhou e eu só ouvindo aqui. né? Aí de repente ele diz assim: Ó, tá aqui atrás. E ela falou, mas é esse aí, baixinho, gordinho, assim? É ele mesmo. E olha, sabe, eu acho que alguns de vocês, quando me viram hoje, vão dizer: Mas é esse aí? Baixinho assim, gordinho? É assim. Agora você vê, eles faziam uma imagem do Messias para a salvação de Israel. Eles colocaram ali todas as esperanças, mas Jesus era um Messias ao contrário daquilo que eles pensavam. Jesus era um Messias humilde, simples. Jesus andava com os pobres. Ele era pobre, não tinha sido educado nas escolas dos rabinos, nas melhores escolas. E o que Jesus ensinava então? Você quer ser o maior? Seja o menor. Você quer o melhor caminho? É o caminho estreito. E se você olhar aqui, você vai ver que nós fizemos um caminho estreito, né? E olha, aqui em cima o céu está bem. Nublado e muito escuro, mas lá no finzinho do caminho tem o que uma luz é a luz do sol é a luz da presença de Deus, porque Jesus diz: eu sou o caminho, ande por esse caminho às vezes ele é estreito, aliás as pessoas diziam senhor mostra nos o caminho ah, o melhor caminho é o caminho estreito e a coisa funcionava assim com Jesus e aqueles homens se decepcionaram, mas alguns seguiram Jesus. Até esses que seguiram Jesus, os discípulos, ficavam esperando essas coisas de Jesus. E eles pensavam: quando Jesus se tornar o rei de Israel, aí vai ser diferente. Quando Ele dominar tudo, vai ser diferente. Porque João vai ter um cargo político importante. E, e, e Mateus também. Cada um de nós. Pedro também. E todos eles disputavam para quem seria o melhor. E de repente, Jesus morreu. Como? Morreu sem libertar Israel? A morte de Jesus foi a coisa mais amarga para aqueles homens, terrivelmente. Eles se desapontaram com Deus. Para eles ali o mundo desabou e eles pensavam: Meu Deus, nós achávamos que Ele era o Messias, mas como pode ser? Porque Ele tinha o poder de andar sobre as águas, Ele acalmou a tempestade, Ele ressuscitou um morto, Ele curou um leproso e a pele dele se refez. Os milagres dele eram diferentes dos milagres dos outros. Como pode ser? Não dá. A gente achava que ele era o Messias. E esse texto descreve a história de dois homens que andavam por um caminho. O caminho de Emaús. Uma cidadezinha que ficava aproximadamente 10 quilômetros de Jerusalém. E eles iam tristes, desapontados, conversando sobre a morte de Jesus. E a palavra de Deus diz nesse texto que um estranho chegou e se aproximou deles, e começou a andar com eles, e ouviu e disse, mas vocês estão conversando sobre o que? Disseram, você é o único que não sabe o que aconteceu? Jesus fazia coisas maravilhosas, era Jesus, mas eles não reconheceram, sabe, muitas vezes Jesus se mostra a você, e você não reconhece, ele fala com você, às vezes através de uma criança, através de um amigo seu, que convida você para ir a uma igreja, às vezes através de um programa de televisão, Jesus fala com você desse jeito, e diz: Filho, você já foi muito longe sem mim, não dá mais, agora chega comigo, filho, vem, eu quero você, filho, essa é a sua oportunidade, agarre essa oportunidade. Você não tem dado nem atenção para mim, quando você vai me dar atenção de novo? E aí Jesus chama, e eles conversavam, mas eles não reconheciam que era Jesus. E de repente ele, ele, Jesus diz para eles: eles dizem para Jesus, você é o único que não sabe. Jesus morreu, a gente esperava que ele fosse o Messias, ele fez tantas coisas maravilhosas, ele acalmou a tempestade, ele andou sobre o mar. Jesus olhou para eles e disse o que está escrito aí. Então lhes disse Jesus: ó oh, necios e tardios de coração para crer tudo o que os profetas disseram. Porventura não convinha que o Cristo padecesse e entrasse na sua glória, vocês não entendem, está escrito na Bíblia, que eu, Cristo deveria morrer, porque se eu não morresse, você não ia se salvar, vocês são nécios, tardios em entender, eu estou querendo dizer para você, a Bíblia já falava, vocês não leram a Bíblia não, e aí o texto diz, que após isso, Jesus começou a explicar tudo que a Bíblia dizia dele, Desde o livro de Gênesis, passando por todas as escrituras. E ali diz que o coração deles se aqueceu, sabe? Quando a gente fica conhecendo essas coisas maravilhosas sobre Deus, sobre a Bíblia, e, com, e como Deus se revela a nós, o nosso coração fica assim, né? Você fala: Nossa, eu, como é? eu não sabia disso, mas que coisa maravilhosa! Será que é assim mesmo? E aquilo vai levando você e vai, e vai fazendo você. Pular para graus e degraus diferentes na sua vida,